Vamos lá, pessoal, a gente está com mais um refrigerador aqui da Cons, da marca Cons. Esse refrigerador aqui, ele parou de refrigerar a parte de baixo, não foi isso? Isso. E a parte de cima também não está congelando os alimentos. De antemão aqui a gente já verifica que a parte da trocação de ar aqui dentro do micromotor não está funcionando, a gente não vê barulho nenhum. A gente vai abrir o equipamento aqui, vou mostrar para vocês o modelo dele. CRM50H Cana. E a gente vai desmontar aqui. Desmonta aí, filhão. Ou então segura aqui que eu desmonto. E vamos verificar o que está acontecendo com esse equipamento. Já temos acesso aqui à primeira parte do equipamento. A gente vai também fazer a retirada. Encaixa por aí mesmo, não tá na lateral. Lateral? É, daí. Não? Tem, vai puxando. É que tá congelado mesmo, né? É que tá congelado mesmo. Mas vai sair aqui. Vai vendo, vai. Tem trava aí, pode pegar que tem trava aí. Se não tem parafuso, tem trava na lateral, olha. Cuidado. Do mesmo lado que você fez a mesma força, do mesmo jeito, tem que fazer do mesmo jeito. Do mesmo lado aqui, pessoal, que tem essas travas aqui, do outro lado também vai ter. Deu um trabalhozinho bem aqui no começo, ó. Mas só pegou com o dedo aqui no cantinho, puxou para trás, que ela vai sair. A segunda parte já tirei. Agora nossa outra fase aqui é tirar esse isopor aqui. Possivelmente ele deve estar congelado, a gente vai ter que descongelar ele aqui. E já eu volto de novo aqui com isso aqui aberto. Pronto, a gente conseguiu tirar com facilidade. Dessa aqui a gente conseguiu tirar com facilidade, mas tem que dar trabalho. Quem está em campo sabe que às vezes tem que usar um secador, um aquecedor para poder tirar. Mas saiu tranquilamente. Guarda lá, filhão. Bom, aqui dentro a gente já tem acesso já. É o nosso componente do equipamento, sensor, resistência, fusível térmico, micromotor ventilador. Aqui. E a gente observou o seguinte,
que ao chegar aqui na casa da residência do cliente, a gente observou que a gente não estava escutando a zoada do micromotor ventilador desse carinha aqui, de cara. A gente vai fazer os testes aqui para ver se tem algum problema ou não. Vou ligar de novo o refrigerador para me verificar, para ver se ele vai partir ou não. Liga lá, filhão, para me ver lá. Aparentemente aqui nosso evaporador tá tranquilo, não tem nada de bloqueio assim. Tá limpo, ó. Acabamos de abrir aqui, já tá bem limpo. A gente já ligamos nosso equipamento. Já foi colocado na função turbo aqui, esse equipamento. E assim que o compressor entrar lá para trabalhar, ele liga aqui, o nosso micromotor também vai ter que ligar. Pronto, o que vai acontecer aqui agora? Eu vou colocar o meu multímetro ou meu alicate amperímetro, que esse aqui é o alicate amperímetro, a escala de tensão aqui, olha. Aqui ela vai conseguir medir aqui até 380 volts, até 750 volts ela consegue medir. Tô colocando nessa escala aqui, tá? Então o que eu vou fazer para medir aqui? Assim que o meu compressor lá, que nem eu falei para vocês, ele ligar, partir, vai ligar todo o equipamento, lógico. Primeiro a placa, depois a placa aciona o compressor. Eu vou testar se esse componente tem algum problema ou não. Vou usar as duas entradas de força aqui dele, que vem para ele aqui, para energizar ele. Vou colocar meu alicate aqui amperímetro nesses dois bornes aqui, ó. Que alimenta o nosso micromotor ventilador. Pronto, vem pra cá. Assim que a gente ligar o nosso compressor lá, tem que chegar a tensão, mostrando aqui o nosso alicate amperímetro, avisando que tá vindo tensão sim pro nosso micromotor, certo? Se tiver vindo energia para cá, o problema tá nele, certo? A gente vai fazer esse teste aqui agora. Liga lá, pai, lá. Aí vai ligar lá. Ligou. Já tá ligada a placa. Observa bem. Entrou o nosso compressor, já tá trabalhando. Agora vai entrar também energia para cá. Só ver se as duas pontas de prova tá bem, coloca encaixado lá. Vai, porque tenta conectar lá. Tá, vai entrar aí. Se tiver bem conectado, vai ter que entrar aqui o compressor, o micromotor. Segura bem aqui pra mim ver se tá tudo ok aqui mesmo. Vê que tá aí pegando bacaninha, pra galera não ter nenhum tipo de dúvida aí. Ó, é porque meu filho não tá conseguindo encostar bem aqui. Pode observar que tá vindo tensão pra cá pro nosso micromotor, ó. 115, 116 volts pra cá. Então, eu sei. Vem cá, vem cá. Então, nessa situação, eu já sei que o problema está aqui no micromotor ventilador do equipamento. Correto? Tem pessoas, não está já na parte de baixo, a parte de cima possivelmente vai ser sensor. Nem toda vez é sensor. Tem colega aqui que eu vi comentando aqui, tipo querendo me ensinar de uma forma assim, muito teórica, mas nem tudo, a teoria quando vai para a prática funciona, nem todas as coisas, entendeu? A gente é surpreendido com vários tipos de detalhes, e vários tipos de problema em equipamento, entendeu?
Tentei ser mais claro possível para vocês aí. E meu objetivo aqui, sempre como eu falei, é ajudar alguém daí do outro lado. E de alguma forma, seja útil para alguém, ou para um cliente, ou para um técnico, correto? A gente vai apresentar aqui o valor do orçamento para o cliente. Se ele for querer fazer o serviço, a gente volta aqui mostrando a instalação. Então, pessoal, a gente já combinou o nosso cliente, a gente vai fazer a substituição aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui. Tem esse parafuso aqui, esse e esse. Aqui a gente vai precisar para poder fazer a remoção. Aqui já sai normal. Vamos pra cá pra baixo. Deixa eu puxar aqui. Eu vou fazer um sistema diferente, porque essa é uma hélice que ela é plástico ressecado, então tem que ter muito cuidado para não forçar e quebrar ela. E é uma hélice muito difícil de se encontrar assim. Para cá, para minha região, né, é tudo mais difícil um pouquinho. Então eu tô tirando aqui, vou pegar aqui, vou, ó, pronto, tirei. Porque se eu fosse forçar para fazer assim, eu poderia correr o risco de quebrar e ela é muito difícil de se encontrar. Essa aqui é a originalzinha que a gente vai colocar. Deixa eu ajeitar aqui. Aí, montadinho. Vamos colocar nessa. A diferença aqui, tem uma pequena diferença de encaixe aqui, ó. Se caso acontecer com você, a gente só vamos substituir de um lado para o outro aqui só.
Para poder encaixar certinho lá, tá bom? Que você quer maior um pouquinho o cabo. Pega lá, Vitor. A gente só mudou a posição de conector mesmo. Para ser o mesmo encaixe aqui. Para não mudar nada aqui, pronto. Vamos fazer a mesma colocação. Como ele estava colocado antes. Vamos devolver para o local de novo. Lembrando que essa aqui é uma chave de 1/4 que eu uso para fazer esse trampo. Pronto, 1/4. A gente vai ligar o nosso refrigerador agora. Vamos conectar aqui. Testei uma resistência, está tudo ok. A gente vai já colocar isso aqui no devido lugar aqui. Vamos só testar. Liga lá para nós lá. Equipamento ligado. Vamos ver agora se vai funcionar o que a gente estava querendo. Aí, ó. Então esse aqui agora está funcionando perfeitamente. Obviamente que a gente retrogou, né? É mais ou menos isso aí. A gente vai fechar agora o equipamento. Vamos dar um acabamento aqui e colocar esses cabos aqui tudo no seu devido lugar. E vamos mostrar fechando o equipamento também. Vamos colocar aquilo para o lugar de novo, junto com... Vai desligar ele agora. Sempre eu coloco junto com essa capa aqui, ó. Entra junto, ó. O isopor e a capa. Aí depois eu vou lá e... Ó. Coloco os 2 parafusos. E vamos colocar a outra parte também aqui. A gente coloca os alimentos. Tudo ok? Vamos colocar agora aqui, nós. Pronto, tudo ok?
Vou botar aqui. Tudo ok? Aqui vem pra cá. Deixa eu botar aqui. Então foi esse procedimento que a gente fez, foi esse aqui. Essa aqui é uma BRM50, é isso, Vitor? É isso aí. Deixa eu ver aqui. Ó, o menino quer falar. O rapaz quer falar com o senhor. Não, essa aqui é uma CRM50. Deixa eu falar aqui logo. Oi? Então, voltando aqui, serviço finalizado, esse foi o procedimento. É uma CRM50 essa aqui, tá? Deu problema no micromotor ventilador. A gente pegou uma também hoje com o mesmo problema. Parece que não me engano, era uma CRA 36, uma da Consul Facility. Apresentou o mesmo problema. Tá bom? Então, lá não deu para me te mostrar com todo o detalhe, porém esse aqui eu consegui te mostrar com todos os detalhes. É isso. Tamo junto.